Aqui no Amar contamos histórias reais de pessoas como eu e você. Histórias de superação, luta e, acima de tudo, amor. Queremos levar esperança, informação e acolhimento. Por isso, agradecemos a HDI Seguros por acreditar e patrocinar essa rede de amor. Naquela época, era muito difícil você ser mãe solteira, mas eu enfrentei, eu tentei criá-lo o melhor que eu pude. É claro que muitas vezes eu tive que me ausentar por causa da minha profissão de atriz. Tinha que batalhar, ganhar dinheiro, mas sempre falo que o único amor maior que minha carreira foi meu filho. Miriam, tudo bem? Tudo bem, Mariana, tudo bem. Obrigada por você ter vindo aqui no Amar contar a sua história. Muito linda a sua história de vida. Você tinha 33 anos, isso é 50 anos atrás, quando você engravidou do seu filho. Eu queria que você me contasse como é que você recebeu a notícia da gravidez naquela época. Eu tinha, na época, um namorado, que era o Perry Salles, que me disse que era desquitado, porque naquela época não existia divórcio. E eu sempre quis ter um filho, e eu falei, ó, maravilha, filho ou filha que viesse estava bom. Naquela época nem se poderia ver qual era o sexo da criança, e isso não me importava nada. Eu até comuniquei isso aos meus pais, e na época eles ficaram contentes, eles ficaram muito felizes. Ah, que bom! Mas acontece que alguns meses depois, o Perry quis voltar para a ex-mulher, que não era exatamente ex-mulher, e eu não sabia. Eu já estava mais ou menos de 4, 5 meses, e eu disse que não, que eu seguiria com a minha gravidez. Quando meus pais voltaram de viagem, meu pai, ele disse, não, mas isso não, né? Mãe solteira, isso absolutamente não. Eu falei, não, absolutamente sim. Ele dizia que eu era uma bastarda e meu filho era um filho bastardo. Aquelas coisas que se diziam na época. Ele não nos criou para casar, mas sim para trabalhar, para ter uma profissão. E isso era uma outra coisa que eu também já tinha feito mal, conforme ele, né? Porque eu era uma atriz e não uma advogada, enfim. Como é que você encarava isso na época e quais eram as suas preocupações? A minha grande preocupação era como eu iria sustentar o meu filho ou filha. O que a sociedade falasse, eu não estava me importando muito. Mas eu tinha grandes amigos que me deram muita força, na verdade. Graças a Deus, a televisão me chamou e foi aquele auê, porque eu tive que falar que eu estava grávida e eles fizeram aquele minuto de silêncio. Mas, finalmente, falaram, não, você não pode protagonizar, mas nós vamos te dar um papel. E foram muito legais. Umas 3 semanas antes do previsto, do parto, você começou a sentir dores. Isso. Conta pra gente. Eu tive uma dor enorme. Vai tirar uma radiografia e vamos mas ver o que é isso. Mas podia radioatividade? É, poder, não, poder muito não podia, mas ele disse, olha, não tem outro jeito. Isso até hoje eu me lembro, o japonês falou para mim assim, pronto, shijariana, pronto, pronto. Eu liguei para o meu médico e falei assim, vamos agora, agora. Ele falou, agora, agora não, amanhã, amanhã cedo. Avisei a minha mãe. Aí a minha mãe me disse, vem me buscar. 6 horas da manhã, eu fui. Embora fosse caminho para aquela. Mas o seu pai, nesse momento, ele não se manifestou. Se falando. Ele não se manifestou. Mas quando nós chegamos na Promatre, tinha uma suíte reservada para mim. E foi meu pai que foi lá à noite e reservou a suíte. Foi uma surpresa. Então foi aí que eu tive meu filho. Qual foi a sensação quando você viu seu filho pela primeira vez? Aquele medo e apreensão tinham passado? Era uma emoção e, ao mesmo tempo, mas será que eu não vou machucar? Será que eu não vou quebrar? Como é que isso segura? Eu não sabia nada. Mas uma sensação maravilhosa, né? Mas, naturalmente, eu não tinha leite, né? Eu não tinha leite. Aí, no segundo dia que eu estava no hospital, eu recebi um recado do Avancini, volte essa semana para gravar. Aí eu falei, não vou voltar coisa nenhuma, essa semana eu não volto nada. Foram 5 dias de hospital, na verdade. Naquela época não era rápido assim. Aí
o médico me perguntou, você quer que eu acione o leite, faça... Vai demorar uma semana, mais ou menos. Eu falei, não, não posso. Como é que eu vou dar de mamar se eu tenho que gravar? Porque o Avancini, não sei porquê, ele era pai, ele era um diretor maravilhoso. Ele não era nem o meu diretor. O meu diretor era o Fernando Torres, que era um amor. Mas só que o Avancini, como era o diretor-geral, é ele que palpitava, ele que mandava. E ele não tinha a menor paciência para isso. Quando o Rodrigo nasceu, depois que ele nasceu, o pai dele, o Pierre, voltou a entrar em contato. Ele entrou em contato e eu disse para ele, se você não registrar, você nunca vai ver seu filho. Daí ele foi sozinho, 2 dias mais tarde, e me trouxe. Eu falei, agora você pode ver seu filho. E aí tínhamos uma relação, ele vinha, quando ele queria, ele podia ver o filho, isso não tinha problema nenhum. Na outra semana seguinte, eu já comecei a gravar. Foi uma loucura, a minha vida foi uma loucura. Fiquei mãe solteira durante alguns meses, eu não tinha... Mas e aí eu estava completamente tranquila quanto a isso. Eu não tinha o menor problema. Meu pai, sim. Eu não. Mas só que ele me aceitou depois, porque o neto... Eles ficaram apaixonados. Apaixonados. Bom, minha mãe sempre teve do meu lado. Só que minha mãe, naquela época, as mulheres sempre eram dominadas pelos homens, né? E ela não tinha dinheiro próprio, ela não tinha... Ela tinha que fazer o que meu pai mandava. Então isso... Ela sempre me pedia desculpa, Miriam, desculpa que eu não posso fazer nada. E aí, meses depois, você reatou o seu... Eu reatei com o Perry. E aí o Rodrigo, quando tinha 2 anos, vocês se separaram. 2, 3 anos, mais ou menos, a gente se separou. Como é que foi a participação do Perry na criação do Rodrigo, nesse tempo que vocês estiveram casados e... Não era muito boa. O Perry era muito... Ele era muito cabeça de vento, assim, para criar. É claro que eu tinha, como mãe, eu tinha algumas regras para o Rodrigo que eu achava que tinha que ter. Ele tinha que ter uma hora para dormir, uma hora para acordar. O Perry, vou pegar meu filho qualquer hora, vou acordar no meio da noite. Mas não foi por isso que a gente separou. A gente separou porque o Perry era muito galinha. Aí não deu mais certo. Aí eu falei, olha, não dá. Bom, você conta que mesmo, apesar de após o Rodrigo ter nascido, você ter tido o apoio dos teus pais, você batalhou muito para criar e sustentar ele. Muito, porque o meu pai acreditava, e até eu acho que ele tinha razão, que eu tinha que sustentar o meu filho mesmo. Então, ele estaria na retaguarda para alguma doença, para alguma coisa nesse sentido, mas jamais para o sustento dele, para o colégio e para essas coisas. Quando ele era novo, o que, que ele achava de ter uma mãe atriz famosa? Ele não gostava. Quando eu ia à escola pegar as lições, quando ele estava doente, alguma coisa, e os alunos, sabe, a criançada me rodeava, e não tinha celular ainda. Ele voltava para casa e ele dizia assim, o que você foi fazer na minha escola, mãe? Tá todo mundo falando de você. E eu disse, mas o quê? Você nunca mais vai à minha escola? Só na porta você pode me buscar? Aquela coisa toda. E para você, quais que eram os maiores desafios de não ter um parceiro no dia a dia da criação do teu filho? Eu achava que era pro meu filho mesmo, não ter uma figura paterna. Mas o meu pai foi uma grande figura paterna, porque ele dava limites ao meu filho. Mas o meu pai, infelizmente, ficou doente quando meu filho tinha 13 anos. Depois da bar mitzvah, mais ou menos 13, 14 anos, ele ficou doente. E aí morreu quando ele tinha 15, 16. Aí os limites acabaram. E a minha mãe... Tudo que ela não pôde dar na época que meu pai era vivo, que ela não pôde mimar, ela mimou o Rodrigo ao extremo, contra a minha vontade, me desafiava. Deu um carro para ele quando tinha 17 anos, eu dizia, você não pode, mas o carro estava lá. E assim foi.
Em fevereiro de 1990, aconteceu uma coisa muito triste na tua vida. Ele estava correndo muito de madrugada, provavelmente bêbado. Coisa que esses moleques faziam muito na hora, eles tinham uma turma, enfim. Uma perda da noite para o dia. Isso foi um choque. Eu não sei, é como se fosse um choque anafilático. Vieram me avisar, tipo, 6, 7 horas da manhã. Eu realmente, isso foi. Como? Né? Quer dizer, como? Ele sai e não volta mais. Eu demorei muito para realizar isso. Para ter essa. Foi uma coisa tão horrível, a coisa mais horrível da minha vida, com certeza. A minha terapeuta, ela chegou a me dizer: você quer morrer ou quer viver? Porque se você quiser, se você quer morrer, eu já não posso mais tratar de você. Ela foi muito incisiva. Ela me dava muitos chacoalhões assim. E eu tive que segurar as pontas ainda com minha mãe, porque minha mãe ficou também num estado lastimável. Porque era o único neto dela e era muito chegado, né? Quer dizer, nossa família é muito pequena. E o tempo foi indo e eu fui. Comecei a trabalhar e fazendo uma peça, uma novela, isso, aquilo e fui indo. E hoje em dia fazem 29 anos. Miriam, 2 anos depois da perda do Rodrigo, você conheceu o Sami. E os netos dele viraram os seus netos postiços. O que isso significou na sua vida? Isso significou uma, quase uma segunda chance de ser avó, de. Claro que eu não sou uma avó tão presente, porque eles estão. Agora, graças a Deus, eles vão voltar no comecinho de agosto, fim de julho, eles estão. Ficaram muito tempo fora. De qualquer maneira, essa. De entrar nessa família, de poder entrar nessa família, foi uma coisa muito, muito boa para mim, muito boa. Muito boa. Então, na verdade, eu tenho 6 netinhos postiços, né? Mas 6 netinhos, né? Eu sou a avó Mirinha para todos os 6. Eu tenho, nesse ponto, eu tive uma sorte de ter conhecido o Sami e ter convivido 27 anos. Miriam, o que que a maternidade te ensinou de mais importante na vida, assim? Eu acho que maternidade, você aprende a não ser nada egoísta, né? Você vive para que uma outra pessoa, ou outras crianças, né? Dependendo do número de filhos que você tem, floresçam e tenham a sua vida própria. Porque eu acho que isso, você tem que deixar cada ser humano ser aquilo que ele é e aquilo que ele deseja. Então eu acho que a maternidade é amor. Eu acho que o amor ao seu filho que se estende ao ser humano. Se doar e fazer o melhor possível. Eu acho que também a minha profissão tem muito a ver com isso. O que eu sempre vou agradecer na minha vida, de ter escolhido essa profissão. Com tudo que você passou, eu digo luto, né? Desde lá atrás, assim, ter sido uma mãe solteira. Você tem alguma mensagem, algum recado que você gostaria de deixar para as mães que estão assistindo a gente, que passaram por alguma coisa semelhante a você? Lutem. Lutem com unhas e dentes pelos seus filhos. Porque é a coisa mais importante da vida. Claro que tem
muitos optam por não ser mães, não ser pais. É obviamente que nós temos muitas pessoas que não serão. Mas quem é mãe, quem é pai, lutem pelos seus filhos de unha, com unhas e dentes. Eu acho que uma mãe é uma leoa. E a gente sempre quer o melhor para os nossos filhos. Mas não o sufoquem, por favor. Miriam, muito, muito obrigada por ter vindo aqui contar sua história. Você, uma pessoa de luz, eu adorei ter você aqui contar. Poderia ficar horas, você deve ter muita história para contar. Quero te dar meu livro. Quero desejar que você continue iluminando a gente aí com seu carisma astral e talento, tá? Foi muito, muito legal. A Miriam tá em cartaz com o Romeu e Julieta aos 80? Não, Romeu e Julieta 80. Romeu e Julieta, quer dizer, 80. Romeu e Julieta aos 80 anos. Se você tem uma história para compartilhar com a gente, escreve pra gente no amarmaternidade@gmail.com. Nós estamos em todas as redes sociais e a gente faz esse programa com amor para vocês. Ficou muito fácil se inscrever no canal. Você vai lá no login, no inscrever-se, deixa seu comentário, sua curtida, sua sugestão. Eu estou te esperando na próxima quarta, às 20 horas, com mais um programa inédito. Tchau!